O ex-prefeito da cidade de Araucária, no Paraná, Rui Sérgio Alves de Souza, teve pedido de liberdade negado em caráter liminar pela presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministra Laurita Vaz. O ex-prefeito foi preso preventivamente em dezembro de 2016 em uma operação que investiga manipulação de licitações do transporte público no município. Ele é acusado de ter recebido dinheiro de um grupo de empresários para homologar licitações, incorrendo nos crimes de extorsão, associação criminosa e lavagem de dinheiro. A defesa argumentou que a prisão não seria necessária, já que o político não exerce mais o cargo. Afirmou também que vários outros réus no mesmo processo já foram soltos. No STJ, a ministra Laurita Vaz explicou que o caso não se enquadra em nenhuma das hipóteses excepcionais que autorizem a aceitar o pedido da defesa, já que não foi verificado abuso de poder ou ilegalidade manifesta. O mérito do caso ainda será analisado pelo colegiado da quinta turma do STJ.